tarde. Começa agora mais um Foco na Notícia. E agora vamos com um acidente que quase acabou em morte lá no bairro Guarani. O programa Foco da Notícia veio até aqui na casa da Ruth do bairro Guarani, que sofreu um acidente ontem. Ruth, me conta mais um pouco como aconteceu. Menina, você não sabe o que é que me acontece. Ontem cheguei correndo do serviço e me lembrei que tinha um trabalho para fazer. E fui fazer o meu trabalho e pus meu celular para carregar também. Tinha acabado a bateria, como de costume, numa extensão. E aí eu acabei dormindo, interti com o trabalho, com o celular e dormi. E eu acordei muito assustada, com o negócio pegando fogo e subindo fumaça, e saí desesperada. Você se machucou, teve algum ferimento? Graças a Deus, ferimento eu não sofri nenhum, mas gambiarra na minha vida nunca mais, porque o susto foi muito grande e esse susto eu não quero levar mais. Ei, gente, gambiarra, pelo jeito, com a Ruth não vai acontecer mais. Eu peço a vocês que tenham cuidado, porque um acidente pode ser fatal. Direto do bairro Guarani, Tainara para o Foco da Notícia. Obrigada, Tainara. Agora vamos ao vivo falar com a repórter Lohane, que está com a diretora executiva da Abracopel para nos dar dicas de como evitar acidentes e as gambiarras. Estamos aqui na Abracopel com a diretora executiva Larissa. Ela vai nos explicar o perigo da gambiarra. Larissa, nos explique. Lohane, estamos aqui para falar sobre gambiarras, que é uma questão que está acontecendo muito em todas as cidades. As gambiarras estão sendo... Sim, sobrecarregada com o uso de tomadas, com as tomadas com carregador, carregador de celular, com televisão, com notebook, com negócio de arrumar cabelo, e trouxemos aqui algumas coisas para vocês verem. Aqui tem uma extensão que foi ligada na casa da Ruth. Foi ligada um celular, um notebook e vários outros tipos de aparelhos. Os 127 volts da tomada se tornam 5 volts para o celular. Qualquer falha que ocorra ali pode fazer com que o carregador transfira diretamente a corrente maior, causando choque ou superaquecimento do celular. Cada equipamento a mais ligado àquele ponto, apenas um esperado, vai sobrecarregando a tomada e os fios. Se o disjuntor da casa não atuar corretamente, aquele ponto vai superaquecer e pode iniciar um incêndio. Obrigado, Larissa. Espero que tenham entendido de não fazer mais gambiarra. Ficamos aqui na Abracopel e é com você no estúdio. Isso mesmo, sem gambiarras. Infelizmente, nosso programa está chegando ao fim e amanhã, ao meio-dia, estaremos de volta com mais um No Foco da Notícia.